Bem-vindos de volta ao meu canal, meu nome é Shelly D e hoje eu vou estar falando de todos os piercings que eu já tive na minha vida. Esse vídeo é muito útil caso você pretende ter um piercing, não sabe se ele vai ficar tão bem, quais são os cuidados, se ele realmente dói pra fazer e tal, porque eu realmente já tive muito piercing na minha vida. Mas antes de tudo, não se esquece de deixar o joinha e de se inscrever no canal, por favor. Então, a primeira perfuração que eu tive, ou que eu acho que a maioria das garotas tem, são os dois brincos daqui, né, das orelhas. Eu fiz isso, sei lá, com um mês de idade, então não lembro, não posso falar nada. Mas eu não acho que isso é certo, eu perfurar uma criança, um bebê, sem que ele possa falar sim ou não. Mas eu também agradeço o fato de terem feito isso quando era pequena, porque eu não ia ter paciência mais de fazer isso hoje em dia. Então, a minha segunda perfuração foi o meu segundo furo. E eu fiz ele quando eu tinha, acho que foi no meu aniversário de 13 anos. E não doeu nada, eu realmente não senti nada. Eu só senti ele tocando na minha orelha quando eu vi, já tava atravessado. Enfim, se você pretende fazer algum piercing nessa parte aqui, pelo menos em mim não doeu nada, mas eu também não sou sensível à dor, né? E os cuidados são muito normais, né? Passar pomada, desinfetar duas vezes por dia, enfim, nada especial. O primeiro piercing de verdade que eu tive foi o no nariz. Mas não é esse que eu tenho agora. Eu fiz ele no meu aniversário de 14 anos e o perfurador, fiz na Alemanha, né, porque eu morava lá, ele fez errado, ele perfurou muito baixo, tipo, ele perfurou aqui. Eu tive que aceitar, né, não ia poder refazer. Então eu fiquei usando por um tempo ele desse jeito. E quando eu fui fazer minha cirurgia cardíaca, eu tinha que tirar todos os brincos, né, e piercing, daí eu tirei. E no final, quando eu fui botar ele de volta, ele já não tava mais fechando, ele já não entrava mais. Então eu deixei, já tava errado mesmo, então não vou querer mais. Aí depois eu só fui botar piercing de novo quando eu fiz 16 anos, que eu fiz qual? Eu fiz o do umbigo e fiz o da cartilagem que eu não tenho mais. Sim, então o do umbigo eu senti um pouco de dorzinha mesmo, um pouquinho de incômodo, mas é super rápido, é tipo 2 segundos de dor e depois já passou. E o da cartilagem, eu não senti nada também, gente. Eu tinha aqui, aqui mais ou menos, eu não senti nada. Só que o da cartilagem era muito chato, gente. Cartilagem é algo chato. Nariz, essa parte de cima da orelha, ela irrita muito fácil, ela inflama o tempo todo. Pode dar granulado, eu acho, que é aquela bolinha vermelha. Enfim, eu não conseguia dormir de um lado da cama, então eu fiquei com ele durante um ano e eu tirei porque realmente eu não tinha mais paciência. E com 16 anos foi quando eu entrei pro cheerleading. Na verdade, não pode ter piercings quando você é líder de torcida. Você pode ter, mas todos os treinos você tem que tirar. E quem sabe, sabe, né? É horrível ter que ficar tirando piercing toda hora. Imagina ter que tirar piercing 4 vezes na semana, toda hora. Tirar, botar, tirar, botar. E por isso o umbigo foi algo que eu escondia sempre que eu treinava, eu botava a blusa por cima, então ninguém nunca percebeu que eu tinha. Só que aí teve uma vez que eu fui fazer um tipo de acrobacia que a pessoa me agarrava pela barriga e o meu piercing rasgou e começou a sangrar muito. Aí a partir desse dia eu comecei a sempre tirar o piercing na hora de treinar. O ruim depois era na hora de colocar de volta, que às vezes fechava um pouco, aí tinha que fazer um pouco de força, doía um pouco, inflamava, mas depois foi normal. Sim, só que mesmo sendo líder de torcida, mesmo sendo proibida de ter piercings, eu queria ter piercings de qualquer jeito. Então eu fiz o quê? No meu aniversário de 18 anos eu botei mais 2 piercings. Que foi o piercing, eu botei um piercing aqui, o smile, e um pouco antes, quando eu fui visitar o Brasil nas férias, eu tinha botado septo, só que não, também não é esse que eu botei. Só que aí o que aconteceu? Tinha uma menina que não gostava de mim no time, e o smile não dá pra ver, né, só se você sorrir. E o septo dá pra botar pra dentro, assim, ó. Aí, ó, não dá pra ver que eu tenho piercing. Então eu sempre fazia isso na hora de treinar, só que como a menina tinha raiva de mim, ela foi e me dedurou pra professora e eu tive que tirar eles de novo e só fiquei comigo novamente. O que me deixou muito triste, porque eu tinha gastado dinheiro, né, pra fazer a perfuração. Enfim, gente, o smile não dói, eu também não preciso ter muitos cuidados, eu acho que é só fazer usar enxaguante bucal e tal, porque é uma pelinha muito fininha, então não dói nada. E o septo, quando eu fui perfurar o septo, eu usei aquela pomadinha lá, então eu também não senti nada. Mas aí eu tive que tirar tudo, né, infelizmente, e só fiquei com o umbigo de novo. E outra coisa que eu tive várias vezes, eu sempre alargava, tirava, era o alargador. Eu tinha até 9 milímetros,
Enfim, eu comecei a largar ele com 14 anos. Doeu, gente, foi uma dor insuportável, meu Deus. A primeira vez que você alarga, que eu acho que é pra 1 milímetro, 2 milímetros, gente, doeu muito. Eu não conseguia dormir na escola, tive que pegar gelo porque era uma dor insuportável. Mas depois, com o tempo, vai melhorando. E uma coisa que eu não aconselho fazer é alargar com muita pressa, porque a primeira vez que eu alarguei ele, eu esperava, tipo, 3 semanas pra passar pra próxima medida, que é o certo, né? Eu aconselho esperar no mínimo 1 mês pra alargar mais 1 milímetro. Já depois, na segunda, da terceira vez que eu fiz, eu já tinha a orelha um pouquinho alargada, ela já tava com 2 milímetros, mas ela já tinha fechado. Só que eu fiz o quê, gente? Eu alarguei, no período de 1 semana, eu alarguei dos 2 milímetros aos 10 milímetros. Gente, não façam isso. Não façam isso, por quê? Porque minha orelha não vai fechar mais. Ela continua alargada, ela continua 4 milímetros alargada e ela simplesmente não fecha mais. E não é saudável pro seu corpo. É um corpo estranho, você tá forçando, dói, fede, fica com pus. Por isso mesmo que eu tirei o alargador, porque é uma coisa que, não sei, fede, né, gente? Mesmo que você desinfetar o tempo todo, ela vai continuar fedendo. E é isso. Outro piercing, gente, o meu piercing preferido. Meu piercing preferido foi o Esquimó, que eu ainda tenho até a marca. É, tem uma bolinha, que é o piercing atravessado aqui. Gente, eu amei esse piercing. Eu amei ele. Que eu botei logo quando eu parei de treinar, líder de torcida, né? Eu pensei, ah, agora eu não sou mais líder de torcida, já que eu vou voltar pro Brasil, então finalmente eu posso ter piercing. Yeah! Fui logo e botei, gente, eu amei esse piercing, era muito bonito. E eu pretendo botar ele de novo. E quando eu cheguei no Brasil, eu fiz 3 piercings, praticamente de uma vez. Eu botei o do nariz, esse daqui, né? E o da língua. Eu botei no mesmo dia. E o da língua, gente, enfim, a perfuração não dói muito, porque eu também fiz com aquela pomadinha, né? Que é pra não doer. Só que você não vai conseguir comer durante os primeiros 3, 4 dias. Você só vai conseguir comer comida amassada. E isso é muito chato. Mas pra, no meu caso, tipo, cicatrizou super rápido. Depois de 1 mês eu já troquei pra outro. E é isso. Só que eu acho que eu pretendo tirar ele porque, sei lá, eu enjoei. Eu só botei mesmo porque eu deixei de ser líder de torcida. Eu tinha essa vontade de experimentar vários piercings. Mas, enfim, não sei. Eu enjoei dele e pretendo tirar em breve. E o do nariz, gente, o do nariz eu ainda pretendo colocar uma argola, porque eu botei esses dois tem 1 ano atrás, então acho que já pode trocar o do nariz. Só que ele inflama toda hora, gente. O nariz, ele fica inflamando toda hora. Eu não sei porquê, eu já tenho ele há tanto tempo, mas fica dando aquela bolinha vermelha. E é uma coisa chata, mas é um piercing que eu acho bonito. Se eu não achasse bonito, eu nunca teria ele. Porque ele é muito chato. Realmente, cartilagem é algo chato de se fazer. E o último que eu botei foi... Eu perfurei de novo o septo. A perfuração também não doeu, mas o septo eu também pretendo tirar. Eu pretendo tirar esses dois, o septo e o da língua, e botar de novo o esquimó. Porque eu amo esse piercing atravessado. E se eu pretendo ter outro tipo de piercing novo, eu não sei... Eu já pensei em botar da sobrancelha, mas não... eu acho que eu não vou botar mais nenhum piercing. A não ser esse daqui de lado, que eu esqueci o nome. Esse também eu acho legal, talvez eu coloque um dia. Mas no momento não, eu só quero realmente tirar esses 2 piercings. O septo e o da língua, e botar o atravessado. E é isso, gente. Se vocês têm alguma sugestão de outro tipo de piercing que vocês acham que ficaria bonito comigo, podem comentar. Espero esse vídeo ter ajudado vocês. Caso vocês queiram botar um piercing algum dia. E é isso, gente. Comentem sugestões pros próximos vídeos, que eu tô lendo todas, tô anotando todas. E eu tô lançando vídeo duas vezes por semana, que são as sextas, meio-dia, segundas, meio-dia, mas eu pretendo lançar 3 vezes na semana também, creio que quarta. Logo, logo vou estar fazendo isso. E obrigada. Compartilhem, comentem, curtam e se inscrevam. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!